o que a gente vai fazer aqui. Bob e Renatinha. Fala com a Renata. Cadê a Renata? Bom dia. Ravenstorp. Falar com a mãe Renata. Renatinha. Liguei. Dá teu papo, mano. Fizemos aliança com os daneses de Cambridge. A Yauskona deles, Soma, fez um juramento. Muito bem, Eivor. Essas vitórias iniciais vão dar bons frutos. Sim. E de outra maneira também. Uma das melhores guerreiras de Soma, Birna, jurou sua lâmina a nós. Ela é uma guerreira imponente, de espírito carismático. Acho que vai se adaptar bem. Isso é ótimo. Bom trabalho. Maravilha, já avançamos o corvo. Já estamos em Cambridge. Olha, Renatinha, toda estrategista. Ei, pô, só uma coisa. Alguém montou uma loja Clebinho, lá fora. Clebinho. Um comerciante, acho. Quando der, pergunte a ele sobre seus negócios. Parece que representa uma guilda maior. Os olhos das crianças ou crianças sem olhos? Crianças sem olhos? Hã? Não, não pode ser isso. Pergunte você. Olha que um comerciante visitante. Olha aqui, olha esse malandreado. Se ele ficar de causada, eu vou pranchar ele, hein? Sanjay virou um monstro. Valeu, meu parceiro. Seja bem-vindo ao Team Monstro, meu parceiro. Tamo juntos. Ah, ele montou uma lojinha aqui na nossa repartição. Bom dia. Calvão de cria. Não te conheço. E aí, Calvinho? Sendo líder ou não, é comigo que você vai falar. Handvi me disse que vocês são comerciantes. Ah, oi, olá. É você quem lidera este acampamento exuberante? Nós viemos representando os Mil Olhos, Mil vendedores olhos? De mercadorias incomuns e tesouros exóticos de todos os cantos do mundo. Calvinista. Se precisa de algo, nós temos. Caralho. Se não temos, você não precisa. Esse é o nosso compromisso. Caralho, se não temos... E essa criança está com você? Criança? Criança? Ih, não é criança não? Camarada. Você está diante do Mestre dos Mil Olhos. Ih, mano. O líder da nossa guilda. Uma lenda. Um herói do povo e o comerciante mais rico do oeste do Indo. Você está diante de Rueda. Ele se refere a você? Exatamente, Eivor, marca de lobo. É um prazer te conhecer. Mithlestitiosum virou monstro. Valeu, parceiro. Você vai virar time monstro. E o molequinho sabe o nome dele, mané. Ele é tipo Rasbula. É aquele Benjamin Button? É criança, mas é velho já? De onde tu me Como conhece, você menor? Ouviu falar de mim? Fala Os tu, mil mano. Olhos têm mil ouvidos também. E as notícias se espalham rápido. E o que posso fazer por você ou você por mim? Esse menor é responsa, hein? É bem simples. Por uma taxa, posso conectar você ao mercado clandestino que se estende das dunas do Egito aos portos da Inglaterra. Que tipo de taxa? Varia conforme o artigo, mas há um pequeno porém. Neste mercado, todos os preços são pagos com opala. Interessante. E que cor estranha ela tem? Posso segurar? Pode segurar e ficar com ela, hein? Eivor, um presente de Rueda pela sua hospitalidade imensurável. Ele agora chega dando presente. Aqui. Veja todo, o que eu tenho a oferecer. Todo comerciantezinho ele, hein, mané? Loja de Rueda. Que porra é essa aqui? Tatuagem na cabeça. 35 opalas. Tem 58 opalas. Carinho, hein? Casco de Valquíria. Pra que serve essa porra? Civipo, lança. Velocidade 51. Ataque 58. Kitsune Montaria. Essa criatura... Em forma semelhante a uma raposa, mas sem dúvida uma criatura mística em terras longínquas. Porra é essa? Elmo de Cavaleiro Negro. Braçadeira de Dragru. A
Cross de Rudolfok. Diversos. Menor independente, né? O menor é tudo cheio das tramóias. Não vou comprar porra nenhuma dele, não. Não tô ligando, não tô sabendo de quem é esse menor. Tô meio desconfiado. Nada por hora, mas tudo bem. Meu estoque muda diariamente. Logo você encontrará algo do seu gosto. Demorou. Agora que eu e você somos amigos, você também tem a amizade dos mil olhos. E o que isso significa? Observe minhas vestes, note meu cachecol. Em suas viagens, você encontrará muitos parceiros meus, trajados da mesma maneira. Eles são meu pessoal, os outros olhos. Procure-os para obter mercadorias ou contratos. Ajude-os e receba um soldo vultoso. E talvez até eu me sinta disposto a recompensar você. Uma oferta interessante. Meu bom que gostou. Agora, com sua licença, meu aprendiz precisa providenciar uma barraca. Vocês vão ficar por um tempo, suponho. Pois sim, e nem precisa me agradecer. Seria uma honra para nós chamar este lugar de casa. Bom dia. Valeu, Benjamin. Jogaria ali seu novo território, aliança de mapa no assentamento. Valeu, Benjamin. Obrigado, moleque. Fica com Deus aí. Vamos lá, missões. Cadê o negócio pra... Vamos lá, vamos melhorar o assentamento aqui. Cadê? Ah, eu botei aqui. Fernandex virou monstro. Fernandex? Valentina deu... Deu um negocinho pro Fernandex. Valeu, Fernandex. Valeu, Valentina, na verdade, né? Ué. Não tô entendendo, rapaziada. Põe lobo, Léo, anda. Como assim põe lobo, cara? Tem que ir lá no... Aqui, né? No estábulo. Estábulo, tá bom. Vou lá. Vocês estão falando dessa porra. Esquece, Plumdelene capitalista virou monstro. Escorto capitalista, cara. Tá, vim aqui e aí, o que tem que fazer aqui? João Underline Gabriel Underline X virou monstro. Valeu, João Gabriel. Seja bem-vindo ao Team Monstro, moleque. Tamo junto. Está automaticamente participando dos nossos sorteios aqui no canal da Twitch. Fala com o cara. O que é? Fala com... Quero ver seu estoque. Posso ver seus produtos? Estábulo e aviário. Treinador de animais podem ser encontrados perto de cidade grande e permite você comprar com esses animais. Comprar e personalizar? Caralho, eu tenho um lobo?
Meu Deus do céu. Puta que pariu. Esse lobo, ele tem medo das coisas? Estátua de madeira de Odin. Toma. Olha lá, toma. Essa porra aqui é o que? Caseana, é de você criar jungle, essa tripulação. Vai, constrói. Cachorrão belga. Agora vai ser muito bom quando a gente botar os cachorrão. Chegou e eu chegando na porra de um cachorro gigante. Vai ser muito foda. Construção concluída, hein? Level stop. Tá melhor do que antes. Nível 2. Colônia. Com isso podemos recrutar mais guerreiros. Agora posso montar a tripulação mais feroz e navegar pelos rios da Inglaterra. Gostou, velhaca? Vai ficar fazendo tricô mais não, né? Vai ter mais um. Quem que tá... Caralho. Tem muito desse aqui. Outro gordinho. Esse de pedra. Boca de Becker de urso. Passando o Becker. Totem. Meteu um totem. Taquin 07 delas virou monstro. Valeu, The King. Tamo junto, moleque. Satisfação total. Mano, isso aqui é macumbaria, hein? Varia essa porra, hein? Quem que tá uivando? É o meu lobo? Olha, é muito maneiro esse lobo, mano. É gigantesco, mano. Fugiu da realidade total, mas é muito irado isso. Obrigado por isso, galera. Ficou muito maneiro. Ficou muito da hora essa porra. Vou tomar as flechas aqui do Guna. Valeu, Guna. Olá, muito prazer. Sai da frente aí, malucão, por favor, por respeito. Sai daí, chefe. Haytham, Handvi me pediu para ver você sobre achar amigos nas cidades da Inglaterra. Isso mesmo. London, York, Winchester. As três estão infestadas com membros da mesma ordem a que Kiotive pertencia. Mas seu alcance é muito mais amplo do que isso. De todos os territórios do mundo, acho que a Inglaterra é a mais atingida. Aqui causam a mesma desordem que Kiotive provocou na Noruega? Não apenas desordem. Espalham uma epidemia de delírio, ensinando homens e mulheres a se humilhar e se maltratar em troca de poder. Tem fortes opiniões sobre isso. É claro. É o propósito absoluto dos ocultos. Libertar o corpo e a alma dos homens de qualquer algema artificial. Mas não operamos na Inglaterra há mais de 4 séculos. Desde a queda do Império Romano. Leviada, 54 virou monstro. Essa ausência proporcionou à Ordem dos Anciões um espaço amplo para crescer e prosperar. Nossa tarefa não aí, vai ser fácil, mas com uma sede, eu e Bassin podemos começar a trabalhar. Se tiver tempo e materiais sobrando para construir uma, ficaríamos muito gratos. Verei o que posso fazer. Com certeza, meu parceiro. Quanto que é? Quanto que precisa? Eu tenho, porra. Sede dos ocultos, toma. O pai tem, porra. Quase caiu na... Sete dos ocultos, mó caxanga, tá? Dá pra trazer a gatinha aqui já, ó. Heavenstorp tá... Aí, tá felizinho, né? Dê a moral pra ele pra ver se isso ele começa a me dar a moral bem também. Como local de trabalho, Eivor. Obrigado. De nada, meu parceiro. Bom, se o seu trabalho nos beneficiar, deixarei que fique aqui por todo o tempo que estiver conosco. Acredito que vai, pois temos uma causa comum contra o nosso inimigo. Eles estão com suas garras por toda a Inglaterra. Elimine-os onde eles são mais fortes. E será bem mais fácil de conseguir as alianças que deseja. Em London, eles estão operando sem obstáculos. Se você os erradicasse, a cidade ficaria te devendo favores.
Eu falarei com o Randvi sobre a sua ideia. Mitologia nórdica é um bagulho muito maneiro, né, cara? Ótimo. Muito interessante. Mas antes disso, tem mais uma coisa. Um presente que quero dividir. Um presente? Não posso te mostrar aqui. Pode vir comigo? E se tu me mostrar o pau, eu vou te... Olha, rapaz, sim, esse moleque... O Robin quer me... Robin, não gosto dessas porra não, hein, Robin. Escuto a sua respiração meio pesada, Raitan. O seu ferimento ainda está incomodando? Infelizmente, sim. Sinto uma dor em meu coração para a qual não há remédio. Não se preocupe. Se manter a sua mente afiada, você vai se recuperar. É claro, mas eu reluto em causar desgosto ao meu mentor. Então eu falei você pra vocês, arriscaria que o Robin sua é saúde e a sua vida para agradar o Bassi? Ele não parece, Trela, mas pelo jeito de falar, o jeito não de andar, lá, ó. Logo que chegamos, vai dando a entender que o maluco é da pá virada, entendeu? Que a banda dele toca uma em outra rádio. Uma cautela. Ó. Isso é uma pergunta? É plug and play. Só uma observação. Aos poucos, tomando banho na água. Onde que esse maluco vai me levar, mano? Nessa chuva. Você está bem o bastante para conduzir o barco? Estou, não se preocupe. É só a tensão prolongada que me cansa. Minha energia se esvai com certa rapidez. Caralho! E que presente é esse que você quer me dar? Olha... Ele não virá de mim. É um presente que damos a nós mesmos. Mais enigmas. Como você pretende? Direi de outra maneira. E o presente não é para ser dado ou recebido. É um modo de vida. Não esclareceu nada. É algo mais fácil de demonstrar do que de escrever. Então vou esperar. Perdoe a brincadeira. Chamamos esse dom de salto de fé. É um dos ritos mais sagrados da nossa Irmandade. Não é um instrumento contra nossos inimigos. Se ele mandar eu fechar o olho e abrir a mão, eu vou pranchar ele, hein? Como a sua meditação, ela equilibra a mente, mantém a mão firme e expulsa o medo dos nossos corações. E em termos práticos, ele auxilia nossos movimentos furtivos e de fuga. Você diz que é um salto e estamos subindo uma colina íngreme. Aí está de novo. A sombra da desconfiança. É claro, porra, nem te conheço direito. Tudo bem com esses papos de me dar presente nosso do nada? Vai pro meio do mato com você? Desconfio que você pretende me empurrar deste penhasco. Me empurrar é o caralho, por favor, vai te... Avise se errei por pouco. E estragar a surpresa? Pra poder realizar o salto de fé, você precisa se entregar a algo superior. Ah, os deuses. Eu tô falando que... A si mesmo. Incorpore a esperança de que a morte não virá antes de você estar preparado para ela. Creia nisso. E não terá medo de nada. Nossas mortes estão pré-figuradas. São fios presos à trama do mundo. Temer a isso seria desperdiçar receios e lágrimas. Ótimo. Então sua mente já está alinhada com a minha lição. Se ele mandar eu fechar o olho e abrir a mão, eu vou pranchar ele na hora. Na hora. Vou pensar duas vezes. Eu vou dar-lhe um botadão no escutador de pagode dele que ele não vai ficar... Ai... Eu vou saltar primeiro. Quando eu disser, você deve seguir. Sustente-se em sua fé, em sua força. E voe. Você quer que eu pule daqui de cima? Sim. Seria mais fácil eu criar asas e sair voando. Obrigado pela lição, mas... Espere e observe. Raitan! Ih, o cara é Malukovski, mané. Raitan! Seu tolo teimoso, você está ferido. Você viu? Minha fé se mostrou mais forte que o medo. Que se foda, eu vou também. Barro. Caralho, nesse fenozinho... Até parece, né? Na vida real isso aí dava um merdelê. Yeah! É tetraplégico facilmente. Qual foi a sensação? Sensação? Você falou, foi loucura e vigor. Uma expulsão de medos. Um presente que dou a mim mesmo. Agora entendo. Obrigado por mostrar o caminho. Sem problema. E obrigado, Eivor, por ter me ouvido.
da desconfiança. É claro, porra, nem te conheço direito. Tu vem com esses papos de me dar presente. Nosso do nada, vai pro meio do mato com você. Desconfio que você pretende me empurrar deste penhasco. Me empurrar o caralho, por favor, bate. Avise-se, errei por pouco. E estragar a surpresa? Pra poder realizar o cara da desconfiança. É claro, porra, nem te conheço direito. Quase tu vem com esses papos de me dar. Porra, mano. Isso é muito. Você chamou esse salto de fé de rito sagrado. Todos os ocultos praticam esse mesmo ritual? Até onde eu sei, sim. É um rito de iniciação que data de pouco antes do nascimento de Jesus Cristo. Você está querendo me iniciar? Eu tentaria se percebesse um interesse seu. Por quê? Mas não é meu propósito na Inglaterra. Mas e eu viemos caçar presas maiores. A Ordem dos Anciões. Sim. Você se lembra do medalhão que pegou do corpo? Porra, Rob, mas que presentinho de merda, hein? Deles. Tu me fala. Vou pegar aqui, mano, vai descer ali aqui. Sério mesmo, mano? Tubaco. Kendall. Kendall é aquele maluco lá, né? Que eu quase matei ele. Eu teria 90, né? Tô 30 e pouquinho ainda. Wigmund já foi pro saco, Wigmund. Derrotado. Edmundo foi pro saco. Báculo. Nobre, membro da Ordem dos Anciões. Itens relacionados. Cobriu com meu nome e se infiltrou em Lincolnshire. Vou matar isso aqui, Runta. Filho de Runta. Encontre. Mercado de ministro. Marcaral. Marca ele, pô. Vamos buscar esse cuzão aqui, então. É pra matar? Assassina bainha. Após se encontrar uma militar de secção de Rancos Anoídas, em Cambridge. Marco alvo. Mas qual que é o nível dos caras? Dá pra ir lá e entrar no rock? Foda-se. Tem nível, não? Não tem nível?
Quando eu lamento é minha pirra. Então, de aptidão. Martelada. Crítico. É isso que eu queria. Missões. Destruindo a ordem. Um novo lar. Daí que eu tenho isso aqui pra fazer ainda aqui. Dá pra construir mais aqui nesse local aqui, ó, a peixaria. Peixaria. Vamos ver se dá pra construir a peixaria deles. Dá. Cabana de pesca. Brainstorm. Cabanona, hein? Obrigado pelo bom trabalho, Eivor. Agora temos uma peixaria de verdade aqui. Você que está no comando? É o meu avô, na verdade. Mas ele diz que o melhor jeito de aprender responsabilidade é trabalhando. Além disso, cá entre nós, eu sou melhor nisso. Tem um jeito com o público, sabe? Sei. É bom ter você conosco. Valeu, vocês Duduzinho. Dois. Valeu, Dudu. Fica com Deus aí, moleque. Vai, moleque tá felizão também. Vamos ver quem mais precisa de ajuda aqui. Esse local aqui é o quê? Já foi montado? Isso aqui já foi, né? Isso aqui é... padaria. Ih, mano, eu vou precisar de... coletar mais... matérias-primas, hein? Vamos lá coletar matérias-primas, então. Precisa de alguma coisa? Preciso. De uma namorada. Tô precisando tanto de uma namorada. Estou sofrendo. Aí, dá pra ir aqui, hein? Dá pra ir ali, dá pra ir ali. Vem, chama minha embarcação. Cadê meu dracar? Já em uso? Quem tá usando meu dracar? Aqui, pô. Eivor! Importância, Aldeca. Vambora, sobe aí, tropa. Vamos lá. Vamos fazer merda ali rapidinho. Vamos ali em Mércia, fazer besteira. Não dá pra erguer a vela ainda. A vela está pronta. Lau, ligou o turbo. Vamos que vamos. Vamos ali em Mércia, fazer merda. Barca tá fraca? Por que tá fraca? Tem que melhorar o barco? Como é que faz pra melhorar o barco? Vamos chegar no modo furtivo? O que vocês acham? De modo furtivo. Se me virem, não vai ser bonito. Jesus me proteja. O que é tudo isso? Cabrota aí. Vem tu também. Espera aí! Esteja comigo, ah, porra! Por todos os santos, porra! Fusão. Ué, tô me atirando flecha de onde? Esses dois aqui. Show, peguei os dois da porta. Tem um merdinha sozinho ali, ó. Tá
apanhar esse merdinha sozinho aqui, rapidinho. Pronto, vem. Voltou. Voltou. Ué, os caras me viu? Me viu como? Pescocinho. Peraí, caralho. Fica paradinho aí, fica. Cadê? Ai, porra. Vem, porra! Caralho, machadada, hein? Caralho, se fodeu. Qual é, mano? Filha da puta! Vem, pô. Agora estou pronto. Caralho, não vai atirar flecha, não? Toma, filha. De nego aqui, hein? Sobrou só os cuzão que nem ouviu acontecer nada, ó. Toma, 200. Caralho, pegou bem na beiradinha do olho dele. Viu? Porradão, hein, cria? Meu Deus do céu, mano. Machucou, hein? Vou pegar minha flecha de volta. E aqui tem uma porrada, hein? Mas sabe o que eu vou ter que fazer, né? Vem cá. Toma, filha da puta. Caralho, tu viu isso? O seu fim chegou. Vem, desgraçado. Pera aí. Vem cá. Toma. Caralho, esse R2 é muito bom, mané, de usar. Toma, filha da puta. Toma, desgraçado. Na moral, eu tô jogando muito, filho. Vocês podem falar o que vocês quiserem, mas... o pai tá amassando muito nesse jogo, mano. Sai fora, rapaz. Entrar ali dentro, vamos ver como é que vai fazer pra entrar aqui. Ah, tá, pô. Entrei.
sozinho, tá? Sem a tropa. Aqui, mas vou precisar de ajuda. Ah, vou ter que chamar a tripulação, é isso? Então chama, né? O cara mata Deus e o mundo. Mas na hora de abrir um barrilzinho ele não consegue. Tá um fudido mesmo. Vem, rapaz. Cadê a galera? Minha tropa. Ah, estão aqui já, ó. Esse! Caralho, vários corpos aqui, ó. Filho da puta, mano. Estamos escondendo os corpos aqui, ó. Bora, vem. Já mandaram pro caralho aqui a cidade. Ah, já tem um maluco fudido ali? O que aconteceu com ele? Que ele tá caído no chão? Ah, não, ele tá. Vou abrir aqui o negócio. Bora. Tenta um momento. É. O cara, porra. Arromba tudo. Quebra tudo na porrada. Olha o outro. Olha o Dogão quebrando as coisas. Só de vandalismo. Só por vandalismo. Boa, Dogão. Vai. Vandaliza. Vandaliza, Dogão. Solta. Solta a fera que há em você. Os caras estão aqui dentro, hein? Espera aí que eu vou dar uma olhada aqui pra ver como é que tá a situação desses caras. Ver se tem alguma coisa por cima que dê pra entrar. Força bruta. Tem mais um negócio aqui. O outro fingindo que tá dormindo. Safado. Vai fora, rapaz. Tem como entrar lá por cima. Será que tem como entrar lá por cima, galera? Se tiver, eu quero dar aquela investida de mestre, né? Os caras ficam doidos comigo. Escala tudo, mano. Não tem como não, hein? Qual é? Caralho, ele se jogou mesmo. Não foda-se. Caralho, ele é muito foda-se. Peraí, tô com meu frutinho aqui que deu ruim no joelhinho do amigo. Quer abrir aí, chefe? Então abre aí. Vambora. Você vai pagar! Bota fogo. Sai da minha frente. E aí, minha filha da... Caralho! Esse puto. Cheiro de prata aqui. Ué, ué. Ué, não pegou? Não deu certo? Vandaliza, vandaliza, Dogão. Vandaliza. Calma aí, Dogão. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Uma boa pilhagem aqui. Fui na seca, mané. O cara já tinha matado os caras lá. Pegamos tudo. Bora. Pilhamos bastante. Vamos. Vamos que vamos. Já deu.
Aí os caras pegou e tacou fogo em tudo, mano. Os caras são muito mal, né? Os caras são muito mal, mano. Sem necessidade, né? Bora! Vamos tropar! Malucão, velho. Isso aqui é o quê? Oxfordshire nível 90. 90 não vai dar, não. Vamos ver aqui. Oxfordshire também? Ah, não. Isso é Goldshire. 220. Muito depois, hein? 160. Impulsão 160. É, não vai dar mais. Pagar mais, a gente vai ter que buscar só os pontinhos. Aí tem um pontinho amarelo aqui, ó. E eu tô aqui com o não sincronizado. Primeiro eu vou aqui.